Ai, que fome! Nossa, que fome! Nunca senti tanta fome. Ah, oi, gente. Oi, papi, tudo bem? Vou jogar PKXD! Porque hoje vai inaugurar. Sabe o restaurante que tem lá em Xangai do tio da Marinette? É claro! De Miraculous? Então, vai inaugurar aqui no PKXD! E eu tô muito animada porque eu tô com muita, muita fome. Então, vamos esperar, então. Inaugurar. Tô dizendo seu like, pop, é. Se inscreve, então, pro vídeo. Então, como eu disse pra vocês, vai inaugurar o restaurante do tio da Marinette aqui no PKXD. Lá de Xangai veio aqui pro PKXD. E você tá com fome, fome? Sim. Então, vamos nós dois lá comer tudo que tiver lá. Eu tenho certeza que esse restaurante é muito bom. Então, para inaugurar o restaurante, temos que ter o dono do restaurante, que é o tio da Marinette. Então, vamos fazer o tio da Marinette aqui no PKXD. Agora. Quanto mais cedo inaugurar, melhor, porque. Ai, ai, tô com fome. E lá, gente, tem todo tipo de comida: tem comida brasileira, comida italiana, tem comida japonesa, comida chinesa. E eu gosto muito de todas essas comidas. Então, eu vou comer tudo. Tudo. E eu soube, gente, que eu vi lá no cardápio que tem pizza, que é o que eu mais gosto. Pois é. Então, o cabelo vamos colocar nesse daqui. A blusa vamos colocar de múmia. Acho que é de múmia. Que é um amarelinho. E com uma sujeirinha, porque sempre que você tá cozinhando, suja a roupa. Pelo menos com água, com alguma coisa. Ainda mais blusa branca, né, gente? Um dia. Depois eu conto a história. Que é louco. A calça vamos colocar branca. O sapato vamos colocar esse dessa nova atualização, que eu já tô. A luva vamos colocar de cozinheiro para tirar do forno. Rostinho vamos colocar esse daqui. E o chapéu de cozinheiro vamos colocar. Cadê? Esse daqui. E ele está pronto! Só que antes, o fome para de me perseguir. A gente corre da fome, socorro. Então vamos lá pintar o cabelo dele de preto. Que tá cinza, mas temos que deixar ele mais jovem. Que o cabelo dele também é preto. Sai, fome! Socorro! Fica aqui em cima. Vai! Aí. Aqui, a cor natural dele. Aê! Sai, fome. Ah! Corre! Ah! Oh, tem como pegar balãozinho! Ah, aqui a fome não entra. Gente, olha que fofo! Então vamos lá pro restaurante dele! Ele vai de moto fugindo da fome. Corre! Socorro! Fome não tá aqui. Gente. Ah! Ah! Gente, ela é rápida, hein? Socorro! Ai! A fome me alcançou. Gente, bateu fome. Vamos entrar logo, que eu tô com fome. E será que ele já vai ter clientes? Vamos ver. Fome. Você já pode ir. Já entrei no restaurante, já sente aquele cheirinho de comida, sabe? Dá mais fome. Tô brincando. Gente, primeiro vamos conhecer aqui o restaurante dele. Então, aqui na entrada já temos aqui bambu, essa mesinha aqui de chá. Muito bom, tá quentinho. É. Na verdade, tá um pouco frio. Acho que é bom esquentar antes de receber cliente. Aqui temos o quadrinho. Aqui temos confete. Temos um quadro para eu anotar quantos clientes recebi em um dia. Ou para colar fotos. Aí, ó, aqui temos a escada para andar de cima. Acho que ali é onde eu escutei falar, gente, que vai ser o quarto, a casa do tio da Marinette em cima do restaurante. Então deve ser lá, né? Mas é bom subir, não. Melhor não, né? Olha a logo do restaurante! Cinco estrelas!
Que bom, né? Ou não. Aqui temos o balcão em volta da escada, ó. Com já um copinho de água, né? Pra já... melhorando, né? Já pra se acostumar com o ambiente. A água é grátis, viu? Pera. 10 reais? Socorro. Acho que é melhor não pegar água, não. Já vai direto pra comida. Aí aqui temos o balão, os balões. Aqui temos a parte de brinquedos. Que divertido. Sabe, quando tiver criança, enquanto espera, vem aqui com os amiguinhos. Aqui temos prateleira, uma planta. E aqui, gente, a parte de cozinha. Temos água. Aqui é um potinho de feijão, comida brasileira, tá? Mais feijão, tem bastante brasileiro aqui, gente. Aí aqui temos dois troféus de melhor batata do mundo, ó. Tão vendo? São duas batatas, entendeu? Aqui temos um balão, temos fogão, pizza, pipoca. Pra lavar a mão, é muito importante lavar a mão antes de comer e antes de preparar alguma comida. Geladeira. E fogão. Deixa eu ver o que, que tem aqui no fogão. Oh, bolo! Oh. Bolo! Oh. Mais bolo. Pipoca. Chega de comer, velho. Aqui temos um pano pra enxugar a mão. Aqui temos as separações, que é onde o pessoal come. É bem legal. Ó, você entra aqui, tem uma mesa. Você vê aqui, tem outra mesa. Aqui, gente, é uma área maior pra família, entendeu? É mais caro. Deixa eu ver. Ah, são $1.000. Só, né? Tipo, R$6.000. Aí aqui temos a mesa, né? Com um chazinho pra dar boas-vindas. E mais o chá é $100. Aí temos a estátua. Só que, assim, como é o primeiro dia de lançamento, eu posso dar um descontinho ou até grátis. Entendeu? Acho que é melhor grátis, né? Aqui temos a planta, temos bambu, quadro, uma luminária ali em cima, porque é o canto VIP, né? E aqui é outro canto VIP com o troféu da Copa original, lá do Qatar. Veio aqui pro restaurante do PKXD. Temos balões e temos de novo a logo. E é esse o restaurante. Mas vamos então esperar, né? Ver se tem algum. Vai vir algum cliente hoje? Tomara, né? Então vou esperar aqui sentado. Tô animado. Chegou uma cliente! Oi, seja bem-vinda! Oi! Aqui que é o novo restaurante? Sim! Qual é o seu nome? É Fei! Eu sou aqui de Xangai! Você não me conhece? Não! Eu sou amiga da Marinette! Ah! Amiga da minha neta? Sim! Ah, conheço você! Eu já vi você lá andando nas ruas de Xangai! Que bom que você me conhece. Você se mudou aqui pro PKXD? Sim. Que legal. Aqui é uma cidade boa, né? É, eu gosto muito daqui. Mas agora, eu estou com muita fome. O que, que você tem aqui nesse restaurante? Eu tenho todas as comidas de todo o universo. De comida brasileira, comida chinesa, comida japonesa, comida italiana... Nossa, o restaurante completo, hein? Completo. É, então eu quero uma pizza, tem? Tem. Então pode escolher um lugar, temos a cabine VIP, temos a cabine pequena, temos o balcão, você pode escolher. Mas eu recomendo bastante a VIP. E como você foi a primeira cliente, eu vou te dar de graça, hein? Uhul! Não vou precisar pagar? Não! Ai, que bom! Então vem, ó, qual você prefere? Essa daqui que veio chazinho, ó. Mas aí também tem essa outra que tem o troféu da Copa original e um quadro ali. Ó, e tem esse daqui com o troféu da Copa original. Nossa, o seu restaurante é muito bonito. Você vai sentar em qual? Essa ou aquela? Ah, deixa eu pensar. Eu vou na outra. Tá bom. Que vem o chazinho? Sim. Então vem. Pode ficar à vontade. Eu já vou preparar sua pizza. Você vai querer que suco, que
Temos Coca-Cola também. Ah, eu quero um suco de laranja e uma pizza de mussarela. Metade mussarela e metade calabresa, pode ser? Isso, pode. Tá, e eu vou te dar um desconto e vai sair por 10 dólares. Hã? Mas não era de graça? A sala VIP. A sala VIP, não a comida. Eu achei que era tudo de graça. Ai, tá bom. Eu vou te dar de graça só porque eu te conheço e você é amiga da minha neta. Ai, tá bom. Ai, deixa eu fazer essa comida de graça. Nossa, gasta maior dinheiro. Mas tá bom, né? Deixa eu fazer aqui. Eu ganho mais. Ai, ai, tá pronta. Eu coloco no prato. Ela já tem prato. Vou dar lá pra ela. Vem! Oi, oi! Já ficou pronto? Já. Qual a sua pizza? Tô, Fei. Deixa eu experimentar. Ai, que delícia! Muito boa a sua pizza. Oi, eu vou trazer já o suco pra você, tá? Tá. Deixa eu ver qual suco. Ixi, o suco tá em falta. Deixa eu ver aqui no meu estoque se tem. Já volto, tá? Tá. Deixa eu ver. Achei. Pronto, Feia, aqui seu suco. Ai, obrigada. Toma aí o suco pra ver se você gosta. Deixa eu ver. Que delícia! Esse é o melhor suco que a gente tem. Nossa, é perfeito. Vou recomendar o seu restaurante, tá? Muito obrigada. Recomendo é pra todo mundo da sua família e seus amigos também. Pode deixar. Então você já vai embora? É, já vou. Eu preciso ir. Estou um pouco atrasada pro meu compromisso. Tá bom, então. Mas sempre seja bem-vinda, tá? Tá, vou voltar mais vezes, tá? Sim, volte quantas vezes você quiser. Obrigada. Ai, ai. Até que foi bom, mas... Nossa, mas de graça? Não sei se foi uma boa ideia. Ah, mas tá bom, né? Tem que dar boas-vindas. Então vou ter que aumentar o preço. Mas então, Pops, eu tô esquecendo. E tchau! Estudos de vocês. É vocês. Tchau, gente. Vem no restaurante.